Esses dias, em uma das andanças pelas ruas de São Paulo, uma senhora me parou e me fez uma pergunta. Pera lá, você não é aquele candidato da vaquinha? Eu falei, isso mesmo. Eu sou o Poit, prazer, o único candidato ao governo de São Paulo que não utiliza o seu dinheiro para fazer campanha. Você também pode fazer parte dessa mudança. Doe para nossa vaquinha. Acesse doepoit.com.br. É 7 de setembro de 2022. Hoje nós comemoramos 200 anos da independência do Brasil. E desde 1822 até o dia de hoje, toda vez que o povo brasileiro foi para a rua, foi para comemorar ou defender essa independência. Mas independência não é uma palavra. Independência não é um conceito. Não é apenas um sentimento. Independência é um modo de vida. Independência é você ter um sonho e poder acreditar nele. Independência é você se sentir seguro. Independência é você ter confiança de que vai conseguir colocar comida na mesa. É você poder ter sua fé. Independência é você saber que seus filhos terão um grande futuro e um futuro de prosperidade. E nós não vamos descansar. Enquanto todo paulista, todo brasileiro não puder dizer de verdade, eu sou independente. É isso que a gente quer. Afinal, o que o Tarcísio fez por São Paulo? Tarcísio cuidou da concessão de estradas, incluindo a Nova Dutra. Estruturou as concessões de Congonhas e do Campo de Marte. Arrendou terminais portuários e viabilizou novas ferrovias. Serão 50 bilhões para o nosso estado, além de milhares de empregos. São Paulo pode mais, e é isso que a gente quer. Meus amigos paulistas, pode confiar. Tarcísio 10, um dos melhores ministros da infraestrutura que tivemos no Brasil. Com toda certeza, fará uma excelente gestão em São Paulo. Estamos no trevo de bom sucesso, um dos gargalos que o novo contrato de concessão da Dutra vai sanar. A rodovia mais importante do Brasil será também a mais moderna. Junto com o presidente Bolsonaro, conseguimos cerca de 15 bilhões em investimentos e teremos faixas adicionais e vias marginais que vão atender todo o Vale do Paraíba. Mas não é só investimento, é também redução de tarifa. O usuário está pagando menos entre Rio e São Paulo. E as motocicletas ficaram isentas. Empregos e oportunidades. O que fizemos na Dutra, faremos em São Paulo. É 10. Quem vota em Bolsonaro 22... Vota em Tarcísio 10. É 10. Acompanhe o Tarcísio nas redes sociais. Hoje o assunto do dia são os 200 anos de independência do Brasil. Mas antes de falar desse tema, a gente pede licença para falar aqui de um outro tipo de independência muito importante. A sua. E de como um governo voltado para as pessoas pode ajudar você a conquistá-la. Eu acho que as pessoas não têm ideia do que é você crescer achando que nunca vai poder ser médica. Eu nunca tinha visto uma médica da minha cor. Mas aí um cara que nem te conhece cria o ProUni e muda a sua vida assim. E fala, tá aí, Érica, agora você pode. Haddad, pra mim, é isso, oportunidade. O cara que olha pra quem os outros não olham. E São Paulo merece muito ter um governador assim. É muito bom ver programas que eu criei fazerem a diferença na vida das pessoas até hoje. É assim que quero governar São Paulo, com mais direitos e oportunidades para que cada um conquiste a sua própria independência. Haddad vai gerar empregos com oportunidade já retomando mais de 800 obras que estão paradas. Vai garantir crédito a quem quer abrir ou ampliar seu negócio. Criar 200 mil vagas de ensino profissionalizante e lançar o programa Alfabetiza SP. Agora, é muito mais fácil lutar pela independência do nosso povo com um governo que dissemina o amor no lugar do ódio e que respeita a democracia ao invés de ameaçar as instituições. Por isso, eu peço seu voto no 13 para governador e para presidente. 200 anos depois do grito da independência, ninguém vai ameaçar a nossa independência no grito. O Haddad sabe criar projetos que têm impacto positivo na vida das pessoas. É um líder humano e experiente. É o melhor ministro da educação da história do país e foi um grande prefeito em São Paulo. Haddad é um realizador de projetos e de sonhos. Tem propostas inovadoras e possíveis para mudar para melhor a vida dos paulistas. É o único candidato preparado para o grande desafio de governar São Paulo. Estamos juntos com Haddad. A mudança é agora. O que que vai ser o Brasil e São Paulo remando junto pro mesmo lado certo da história? Viva São Paulo! Viva o Brasil! Haddad Governador 13. Começa agora
Rodrigo 45. A independência desse país saiu e nasceu em São Paulo. E é essa independência que eu trago também no meu coração, na minha alma e na minha força. A independência e a autonomia de um Estado que respeita as pessoas e sabe o valor da democracia para a gente obter as nossas conquistas. E é com essa independência que nós vamos juntos nessa caminhada. Força e futuro para o nosso Estado de São Paulo. Avante, São Paulo! Hoje, pessoal, a gente comemora 200 anos da independência do Brasil. Independência tem tudo a ver com o Estado de São Paulo. Um Estado que foi formado por pessoas que vieram de todos os cantos com o mesmo sonho, conquistar a sua própria independência. A gente veio do sertão da Paraíba e a gente veio aqui por uma oportunidade. Para governar um Estado como São Paulo, ter independência é fundamental. Quando a gente faz uma ETEC nova ou um AME, a gente não pergunta se isso vai atender à esquerda ou à direita. Isso vai atender um homem ou uma mulher, um cidadão que precisa de um serviço público. A gente pode ter nossas divergências, mas a gente precisa se respeitar. Governar São Paulo é, antes de mais nada, proteger a nossa independência. Decidir o nosso destino é criar oportunidades para que você e os seus filhos possam brilhar e conquistar a própria independência. Vivo aqui com 56 anos, né? Criei meus filhos aqui. Então a gente tem que sentir orgulho, né? Orgulho de São Paulo. E agora, nessas eleições, São Paulo vai se declarar independente mais uma vez. Independente do ódio, independente dessa briga política que só dividiu o Brasil. Porque, pessoal, a independência está na raiz de São Paulo. O segredo do sucesso de São Paulo é isso. Saber deixar a ideologia de lado e lutar para que a gente possa caminhar sempre para frente. Cada programa que a gente cria aqui em São Paulo tem um único objetivo: ajudar você a conquistar a sua independência. Eu não tenho com quem deixar meus filhos. A escola é meu braço direito. Com o asfalto passando em frente da nossa propriedade, é extraordinário. Ala, tudo é perfeito lá dentro. A ETEC muda vidas, né? Graças a Deus que nós temos um bom prato para todo dia estar comendo nesse valor. Quando eu fui vendo eles colocando piso, arrumando tudo, a gente fica feliz, porque tá valorizando nossa casa também, né? Mostra pra gente um exemplo de independência, Rodrigo. Sabe quantos hospitais federais tem em São Paulo? Um. Ia fechar agora o Hospital São Paulo. Eu fui lá como governador de São Paulo e dei dinheiro pro hospital do governo federal. Pô, Rodrigo, mas o hospital é lá de Brasília. Eu falei, não interessa, mas o povo é paulista. Olha, pessoal, a independência de São Paulo nunca teve tão ameaçada como agora. Então, eu quero te fazer uma pergunta. Desde que essa briga política começou, alguma coisa melhorou na sua vida? Nada, né? E agora, pessoal, os mesmos que dividiram o Brasil querem trazer essa briga política aqui para São Paulo. Se depender de mim, São Paulo vai ficar longe dessa guerra. Mas isso não depende só de mim, depende de todos nós. Por isso, com muita humildade, eu peço a sua ajuda para a gente manter a nossa independência, que custou tão caro aos paulistas. São Paulo quer um governador que seja independente, que tenha autonomia. Antes de partido, antes de grupo político, antes de presidente, vem o meu estado de São Paulo. Eu sempre coloco isso como prioridade nas minhas decisões. Eu já estou há muitos anos trabalhando por São Paulo. Fui secretário de várias áreas, trabalhei com 5 governadores diferentes e ajudei a fazer muitos programas que são a cara dos paulistas. O Bom Prato, as ETECs e FATECs, o Poupa Tempo, as obras de metrô, as obras de estradas e tantas outras coisas. Por isso, eu estou aqui para proteger as nossas conquistas, para garantir a nossa independência, para fazer mais e melhor por São Paulo. E o que vem pela frente, Rodrigo? Ter o cartão Bom Prato com R$300 por mês para colocar comida na mesa de quem mais precisa. Vem o Mediotec, para que todos os alunos do ensino médio de São Paulo possam ter o curso técnico. Vem o AME Mais, para que todos os AMEs do Estado possam fazer cirurgias e se tornarem um hospital dia. E junto com tudo isso, vem a minha experiência, a minha vontade de trabalhar para defender São Paulo, para manter o nosso Estado unido, independente e forte. Rodrigo, novo governador. Viva São Paulo! Hoje é dia da independência e de independência eu entendo. Sou o único candidato nessa eleição sem padrinho político. Foi assim que eu conquistei tantos resultados. Existem os que falam e os que fazem. E por isso eu prefiro Ciro. Somos fazedores. São Paulo precisa de um novo grito de independência para se livrar dos padrinhos políticos. O Elvis tem resultados. Fez como prefeito e vai fazer como governador. Vote 12, vote Elvis governador. Vem com Elvis 12.
Thank you.